We spend our nights apart. You could cut this tension with a knife. I'm tired 'cause I don't sleep at night. I'm worried that we won't have time to live the love that burns inside. But I never felt better, never felt better. I swear I never felt better, never felt better. But I've been losing sleep for days and weeks and everything in between. Invadiram nossas festas. Teve o nosso Adeus Básico também, né? Foi um evento. Adeus Básico é igual Las Vegas. O que acontece no Adeus Básico? Muitos 10 garantidos. Show, união dos pensamentos. Deixa a caneta cair. E depois começa. Quem não passou o sétimo período assim? Não passou. Não passou, quem não ficou passou. Ficou de novo. Aquele anfiteatro tem história. Tem história, anfiteatro. Todo mundo com a mesma nota. Todo mundo doido pra escolher um lugar que tivesse uma vista favorável. You watch me bleed until I can't breathe. Savage, yeah. I be itching like I had it, yeah. I'm surrounded 20 babies.